Fala galera dos Irmãos por Cá, trazendo mais um vídeo para vocês. Diplomata 86 250S, placa, acabou de ser emplacado, a placa preta, né? Vamos mostrar aqui os detalhes dele. Farol CBE, polaina, para-choque, né? O embleminha Chevrolet no original, tem uns pequenos desgastes. O 250S também, um pequeno desgaste. Os frisos, né, de fora a fora, foi até, se não me engano, até 90, né, faziam um. Na lateral tem os frisos, de fora a fora, né, que dá o nome Diplomata. Tem a sainha aqui em cima, né. Essa cor é, chama cinza urânio, uma cor bem rara, né? Uma cor bem bonita. De vez assim, você olha assim, você parece que é marrom, né? Mas é um. Realmente é cinza. Essa aqui tem o interior tabaco. Ó, emblema GM. Emblema GM. Essa aqui tem o interior tabaco. O que consiste o tabaco? Ele é a mistura do preto com marrom. Então tem alguns detalhes que são pretos, como aqui, como o aro da maçaneira, do vidro, né? E o vinil já é um tom de marrom, tá vendo? O tecido quadriculado marrom, carpete marrom, né? A soleira já é preta. Os bancos, por ser Diplomata, já tem custo de cabeça. Saiu o Commodore de 85, 87, 100, que isso aí era opcional. Tem encosto de braço, isso também era opcional. Aqui a interna já é um carpete, né, da cor marrom. O teto também é marrom. Console, não, console não, quebra-vento. A luz também é marrom. Só que o console, ele é preto. Olha pra vocês verem. O console, ele é todo preto. Isso é interessante. Relógio. Então sim, é uma mescla, né? Eu adoro esse interior. Vendeu muito bem nesses anos. Sai o Commodore também com essa interna. O vizinho de porta todo funcionando. Quadriculado. Aqui também é marrom. Marrom. Aqui do ar também, ó. Só o Diplomata tem esse acabamento marrom. Ou só o Diplomata que tem esse acabamento em veludo. O Commodore, quando vem com ar, não tem. Aqui a saída do ar. Todos os vidros são GM. GM. As rodas ralinho fase 2. CBE. CBE. Tô precisando dar uma limpada, né? Abrir esse CBE também, ó. Grade original, CBE, só esse, ó, que não é. Essa grade aí, ó, essa, de 85, 87 saiu essa grade do Diplomata, né, que é conhecido como frente bandida ou Diplomata com óculos, né, ou palha de óculos. Eu prefiro Diplomata cara de bandido, né, porque pra mim é a frente mais bonita. Os Opalas são essa aí. Mostra a mecânica da criança. O que tá errado tá o painel. O painel do 88 tá errado. Mecânica 250S, 6 em 2, né? 6 em 2, Weber 446. Radiador foi colocado um de alumínio maior para poder refrigerar melhor. Bomba de reservatório ZF, ó, original. Cabo impecável, ar condicionado ali.
ar-condicionado. É isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, deixe nos comentários, se inscreva, compartilhe e fique com Deus.